galera, tudo bem? Bora para mais um Vida versus Opinião e o tema de hoje é mentira e falsidade. Bom, o que falar sobre isso? Bom, mentira é mentira, né? Não adianta, por mais que você minta, você se ache esperto, a mentira sempre vem à tona. Não faz mal se vai ser daqui um dia, daqui dois dias, daqui três dias, a mentira sempre vem à tona. Falsidade, que são as falsianes, que o pessoal hoje chama de falsiane. Falsidade para mim é muito feio, muito triste. Quando você é falso com uma pessoa, você não é falso com essa pessoa, você é falso com si mesmo. Você é falso com si mesmo. Entendeu? É muito feio isso. Eu acho isso extremamente feio. Eu conheço aquelas pessoas que elas, ai, não sei o quê, você logo de cara você já vê que a pessoa é falsa. É que nem mentira. Quando você conta uma mentira, ou quando você diz que fez alguma coisa, ou quando você diz que foi pra algum lugar, ou quando você, enfim, vários tipos de mentira. Isso também é muito feio, porque a verdade sempre acaba vindo à tona. Eu sou uma pessoa extremamente verdadeira. Todos os vídeos que eu gravo aqui no quartinho da minha mãe. Ele é bem bagunçado, é um quartinho embaixo da casa, onde a gente colocou várias coisinhas assim, sabe? Porque todo mundo tem mania de juntar aquelas coisas, guardar aquelas coisas que não servem pra nada, mas você guarda. E aí você não tem onde pôr. Aí fica tudo muito amontoado, muito feio na casa. Então, como a gente tem esse quartinho, minha mãe costura, é um quartinho de bagunça, é um quartinho de costura. Eu gravo aqui mesmo, eu não tenho vergonha de falar. Eu não tenho um quarto só meu, eu divido o quarto com a minha irmã. O quarto é pequeno, não tem como eu fazer uma mesa de maquiagem. E eu sou isso. Quem assiste meus vídeos, muito obrigada por assistir. Se você assiste meu vídeo pra dar risada, muito obrigado por assistir também. Porque enquanto você tá perdendo seu tempo pra assistir o meu vídeo, pra dar risada da minha cara, eu tô tendo visualização. Entendeu? E eu sou uma pessoa que eu não me importo muito com o que as pessoas dizem. Então tudo que eu publico, tudo que eu posto no meu YouTube, no meu Facebook, no meu Instagram, são coisas do meu cotidiano, são coisas verdadeiras. Por isso que não tem foto do look do dia. Eu não tenho foto do look do dia. Gente, eu levanto 6:30 da manhã pra ir trabalhar. Eu boto uma calça jeans e um tênis porque eu trabalho em um lugar que só tem homem. Então, eu não faço maquiagem durante a semana. Eu faço maquiagem no final de semana. Muitas vezes, quem me assiste no YouTube, às vezes pode até, às vezes, encontrar comigo aqui em São Paulo. Porque o YouTube é mundial. Então, eu sou isso. Quem me conhece é isso. Eu tenho aqui no meu canal pessoas que eu conheço há anos. Se elas virem o meu vídeo e quiser publicar, eu sou isso. Eu faço a maquiagem quando realmente a ocasião pede pra uma maquiagem. Ou pra uma entrevista de emprego, ou pra uma festa, ou pra um aniversário, ou pra qualquer coisa. Agora, eu não gravo vídeo sem maquiagem. Eu não gosto de tirar fotos sem maquiagem. Por isso que no meu Instagram não tem tantas fotos. Porque eu não gosto de gravar vídeo sem maquiagem. Eu sou assim desde os 13 anos de idade. Todas as maquiagens que eu tenho sou eu que compro. Uma ou outra meu namorado dá pra mim. Eu não ganho de ninguém, eu não recebo de ninguém. O meu blog, o meu YouTube, não tem visualizações, não tem tantas visualizações assim pra que marcas entrem em contato comigo, pra me mandar produto, pra me divulgar. É, a caixinha da Glambox, eu assinei a caixinha da Glambox. A Glambox você assina lá e você recebe. Ninguém recebe a Glambox de graça. Você assina lá os pacotes da Glambox. Eu assinei o pacote de um ano. Durante um ano eu vou estar recebendo caixinha da Glambox. Só que na caixinha da Glambox vem produtos que são lançamentos, vem produtos que não estão no mercado. Esse é o acordo da Glambox com os parceiros que elas têm. Que agora no mês de fevereiro foi a Giovanna Baby e a Pito Evas. Que eu já conhecia a Pito Evas e a Giovanna Baby. Vamos combinar que você não tem o que falar da Giovanna Baby. Porque desde que eu me entendo por gente, a Giovanna Baby está no mercado. São produtos para crianças, produtos antialérgicos. Então, fica o recado, não minta, não seja falsa, seja verdadeira. Os canais de YouTube, as blogueiras e as youtubers que se destacam, são porque são verdadeiros, aquilo é a vida delas. Beijo, galera, se gostou do vídeo, clique em curtir pra mim. Se quiser deixar algum comentário, ou seu ponto de vista, ou a sua opinião, essa série de Vida versus Opinião é pra isso. Toda pessoa tem direito de dar sua opinião e de falar o que pensa. Aguardo os recadinhos de vocês. E não se esqueçam, respondo todos os recadinhos, todas as solicitações de inscrição no meu canal do YouTube e no meu Facebook às sextas-feiras. Todas às sextas-feiras. Beijo, galera!